Ei, Pedro! Beleza? Como estamos? Muito bem, pô. Tô vendo. E a família? Tá tudo bem? Aí vamos, mano. Tranquilo, mano. Caloração, né? Pô, cara, esse sol, hein? Pero está bien, man. Hay que aprovecharlo mientras lo tengamos aquí en Alemania. E a família? Vai tudo bem? Todo bien. Sigo sin poder dormir. Ei, o rock tá demais, né, Sí. cara? ¿Y tú qué tal? Família vai bem, cara. ¿Los niños? Os dois estão bem, crescendo direitinho. Uhum. Arthur tá começando a dar as primeiras engatinhadas. Ah, ok. ¿Cuántos años tienes ya viviendo aquí en Alemania? Já fazem 7 anos, pô. 7 años. 7 anos que eu conheci a Antônia lá no Brasil, cara. Ah, es lo mismo que para mí. Yo tengo 7 años viviendo aquí en Alemania. E você conheceu a Sandra En México. no México. Uhum. Ela estava fazendo a viagem. Ella estaba haciendo prácticas ahí en una empresa alemana Uhum. y nos conocimos en un concierto, de hecho. Y yo los primeros años estaba de aquí de allá, de aquí de allá. En un momento decidimos quedarnos en un solo lugar. Decidimos Alemania. Nunca en mi vida me imaginé estar hablando alemán Eu algún também tiempo, não. pero no hay de otra. Entonces con Sandra estábamos buscando una manera de cómo vamos a empezar a acomodar las cosas en la casa. Me refiero al idioma. El otro día estaba leyendo en internet que los niños que crecen en un ambiente bilingüe tienden a tardar más en hablar. No sé, te quería preguntar, ¿cómo lo has hecho tú hasta ahora? Primeiro, sempre manter a sua língua materna. Você fala com o Rock sempre espanhol, da mesma forma como eu sempre continuei falando português com os dois. A única situação para mim, no caso, foi que eu não tive essa impressão de que ele começou a falar mais tarde. Ele até começou a falar bem o alemão rápido, mas o português só veio quando a gente foi para o Brasil. Chegou no Brasil, passou ainda a primeira semana ele falando alemão ainda com meu pai, com todo mundo no caso, e a gente tentando explicar para ele que ele precisava falar português, mas ele não entendia. Mas a partir da segunda semana ele começou a falar português como sempre tivesse falado português, cara. O bom foi que ele percebeu que ele podia tentar falar o quanto ele quisesse de alemão, mas as pessoas não entendem o que ele fala, sabe? Então ele precisava ter essa necessidade. Ou eu falo português, ou ninguém me entende. Entonces, ¿tú crees que no es conveniente tratar de forzar al niño a que intente hablar mi lengua, por ejemplo, mi idioma? Não pode, cara. Você não pode forçar a criança. Por quê? Porque a criança, se ela se sente forçada, ela acaba entendendo que é uma obrigação. E sempre que tiver uma conexão com o espanhol, no seu caso, ele pode acabar guardando isso como se fosse um problema para a vida dele. Entiendo eso, entiendo que no se puede forzar a un niño de 1 año y medio a que hablar un idioma que igual no tiene tanto contacto. Bueno, en los supermercados me encuentro con madres con sus niños, que sé que el niño puede hablar español, la madre habla con él en español, pero el niño le responde en alemán. Y eso contribuye a que el niño también se haga perezoso y no intente hablar el idioma que en su caso podría hablarlo, podría dominarlo. A criança, ela vai aprender o idioma de uma forma quase que orgânica. Você precisa simplesmente fazer a sua parte, que é falar sempre o espanhol. Se você, em algum momento, tentar mostrar para ele como que ele deve falar em espanhol, em alemão, para ele vai entender que você sabe falar o alemão e que você sabe falar alemão com ele também. Por isso que sempre, mesmo ele respondendo em alemão, o que vai acontecer, acredito eu, até quando você estiver no México, na sua licença paternidade, que aí sim ele vai entender, ele vai fazer esse clique no caso. Agora, a partir de agora, eu preciso falar a língua do papai. Porque a língua do papai, todo mundo fala nesse lugar, mas não no lugar onde eu nasci, não no lugar onde eu moro, e também não é a língua da mamãe. Esse cambio, que esse switch que hizo em Brasil,
lo mantuvo o al regresar a su ambiente como natural, al ambiente de alemán, volvió a ser off? Es una pena, porque fue la primera semana, continuó hablando portugués, pero en algún momento él percibió que él estaba de vuelta no ambiente natural dele. Então, a primeira semana, ainda falando português, português até mesmo com a avó dele alemã, com o avô dele alemão. Mas, a partir da segunda semana, começou. Foi falando menos português e menos português. Da terceira semana pra frente, voltou a falar alemão como se nunca tivesse falado português. Tu conociste a Tony em Brasil, não? E ao princípio de sua relação, vocês estavam falando inglês. Sim. Ahora, ¿qué pasa? ¿El inglés sigue existiendo en su casa o solamente se quedaron con alemán y portugués? A gente se conheceu, a gente só falava inglês um com o outro. Quando chegou aqui, a gente começou a falar alemão, de pouquinho em pouquinho. O inglês passou a ser, exatamente agora, a língua secreta pra gente. Ah, ok. Porque ele, por mais que ele comece a entender que tem, que existe inglês, e ele até quer falar inglês por causa do jardim de infância, ele não entende nada. Então, eu e Antônia, quando a gente quer falar alguma coisa com ele, ou entre a gente, que ele não deve entender, a gente usa o inglês. Mas não crees que em algum momento pode ser como confuso para o niño se tu lhe hablas em português? Al 5 segundos, Tony le habla en alemán y de repente tú quieres hablar algo que no quieres que se entere Oscar, lo hables en inglés, que en menos de 5 minutos haya 3 idiomas circulando en su cabeza. Puede ser, sí. Puede ser que sea muy confuso para él, pero o inglés faz parte de mi relación con Antonio. Ok. A gente usa o inglés no solo como a língua secreta. Também é a língua em que a gente pode cair na porrada. Quando a gente tem algum assunto que a gente não concorda. Pelo menos é a língua neutra. O que é mais importante é ele ter os pontos de apoio. O ponto de apoio da mãe é alemão. O ponto de apoio do pai é português. O que está ali no meio, ele só vai começar a aprender quando ele estiver mais velho. Agora, é confuso? É sim, mas é para ser confuso. Ele não pode entender. Claro. Que horas são? 5h25. Sério? Então eu tenho que partir, cara. Graças por tus tips, mano. Vou tomar em conta, não? Cuídate, nos estamos vendo. Até a próxima vez, pô. Claro. Tchau.